É, hoje nós vamos falar que a gente precisa se amar mais. E você precisa se amar como você é. Nós, a partir de agora, precisamos cuidar mais da nossa vida. De que forma? Nos dando mais atenção. Dando e recebendo essa energia, né? Até pouco tempo atrás, nós, de uma certa forma, nós não tínhamos entendido ainda, com raras exceções, né, a fórmula que Jesus nos deixou: ame o teu próximo como a ti mesmo. Então, antes de você amar o outro, você precisa se amar. E nós, muitas pessoas, sempre viveram para as outras pessoas. E está errado. Né? Isso não é bom. Você precisa viver para você, porque você só pode dar o que você tem, né? Como você pode dar alguma coisa que você não tem? Ah, mas eu te amo, mas você não sabe se amar. Como você vai dar esse amor para o outro? Você só pode dar alguma coisa que você tem, não é assim? Ah, eu quero te dar paz, mas eu vivo em guerra. Como eu vou te dar paz? E é interessante que atualmente, como a gente vem percebendo, as coisas estão muito mais rápidas, né? O tempo está passando mais rápido, tudo está mais acelerado, então a gente não pode deixar para amanhã, porque de repente pode ser muito tarde. A oportunidade está passando. E se a gente não aproveitar essa oportunidade maravilhosa que nós estamos tendo, nessa, vamos dizer, nessa escala evolucional, nós vamos deixar passar? Porque nada é em vão. Mas se você pode se amar agora, se você pode se dedicar a você, você não pode hesitar. Você precisa se amar sem economia. E o que é se amar, né? É fazer as pazes com você. Ah, mas eu não sei como fazer isso. É, peça ajuda, né? Eu não sei me auto-perdoar. Peça ajuda. Eu acho que o culpado de eu estar assim são outras pessoas. Não é verdade. Ninguém é culpado. Nem você é culpado, você só é responsável. Só que a partir de agora você precisa caminhar de uma forma mais otimista.